she gets Shevchenko on the ground. Nice hips by Shevchenko to come over the top. End up, we're not doing nothing. In a few weeks' time at Junga Casino in California on line five. High-lift roundhouse. Finney just brought the forearm up in time. Eats the right hand of Shevchenko. Shevchenko with a takedown now. Ends up inside a half guard. Now inside the full and close guard of Cuddle. If Finney can work the right hand against the southpaw, she eats a high-lift roundhouse. It moved her a little bit. Shevchenko, here's the spinning back kick to the guts of Finney. Finney trying to dig in here. Try and end up on top so she can go to work and use her grappling skills. Shevchenko's been able to control her from the top. Finney not able to mount any submission stuff. Inside the guard of Cuddles, how much of the first round was spent? Oh, elbow there from Shevchenko. I won't be going there on vacation. Ooh, outside bikey from Shevchenko. Roundhouse kick. Nicely done. High left roundhouse. Especially a girl with the speed and the precision of Valentina Shevchenko. Doesn't look like she's trying to go for a finish, racking up the points here and doing so effectively. Nice roundhouse to the ribs there of Cuddles. Jan Finney not making her step out of first gear. Knee from Finney. Go to the canvas. And this is how the fight's going to end. Shevchenko inside the guard of Jan Cuddles Finney. It'll be a 30-27 fight going the way of Valentina Shevchenko. Ladies and gentlemen, after three hard-fought rounds, we go to the judges' scorecards, where all three judges scored the fight the same, 30-27. For your winner, by unanimous decision, Valentina Bullet Shevchenko! Sou o Bipet Combat em sua sexta edição e já parte para dentro Amanda Nunes, hein, tomando a iniciativa do combate, surpreendendo a Amanda, hein, surpreendendo a Amanda Nunes, trabalhando chutes fortíssimos ali nas pernas da Indiana Índia. Olha aí, levou na raça a Indiana Gomes. Eles estão dando as instruções, aí vai tentando sair no braço, hein, Amanda. Fugiu o quadril, foi pro ataque no braço, Amanda. Olha aí. Ela ameaçou a raspagem, mas a própria Ediane está saindo na chave de calcanhar, hein? Perigosa essa chave, hein? Tá encaixando ali a chave de calcanhar, a Ediane Índia. Vai tentando defender a Amanda Nunes. Conseguiu defender. Conseguiu defender. Vai tentando agora, já consegue pegar as costas, conseguiu um gancho, os dois ganchos. Ediane, perdão, a Amanda vai conectando os golpes, vai sentindo a Ediane Indien. Uma sequência de cruzados e diretos da Amanda Nunes para cima da Ediane Indien, que sentiu, hein? Mais uma vez vai tentando pegar as costas, optou por. Ela está acusando os golpes que vão entrando, principalmente de mão. Ela deveria se levantar, botar um joelho na barriga, trabalhar golpes retos. Aí agora vai para a montada. Tenta virar ali na posição de quatro apoios, não dá espaço. Amanda Nunes, a intervenção do árbitro Pablo Rex.
Mas tem que ter essa conforto para tentar bem tudo. É, a Eliane vem mostrando isso. Trabalhou três chutes com potência na coxa da Juliana. A Juliana vai caçando ela agora. Atual campeã, essa toda de preto aqui. A Juliana que coloca o diretaço e já era! Sensacional nocaute de Juliana Velasquez. Um direto lindo. She ate that one. Now
outside leg from Connors. Kennedy, well. Connors mixing an attack up really well. Ladies and gentlemen, after three rounds of MMA, we go to the judges' scorecards. Two judges score the bout 30-27. One scores the bout 29-28. All for your winner by unanimous decision, Alexa Пожалуй, было бы логично, если бы попыталась она со своей вольной базой перевести этот поединок в партер как можно раньше. Перевод происходит, но позиция невыгодная для Заира, и в фулл-маунте работает Яна Куницкая. Просто невыгодная, действительно. Очень опасная, я бы сказал, и помимо этого, все-таки настолько легко она дала себя сбросить. Тейкдаун массивного звуковой поддержки аудитории, потому что только все раскачивается. На самом деле, первый бой, андеркарт, и будем надеяться, что просто мейн-карту. Перешла она в какой-то момент на боковое удержание, так называемый сайт-контроль, но сейчас вернулась опять в фулл-маунт. Просто какая-то катастрофа для Заиры Дышековой. Вот как будто услышав меня. Свип сделала она перевод. Посмотрите, да, это читалось. И ближе, конечно же, она сейчас к победе находится, если, смотрите, насколько все-таки это женский бой, и есть тот контроль, который, казалось бы, должен привести к логическому победному завершению, не приводит. Да, но, в общем, в 9 из 10 случаев вот такая позиция, в которой была буквально несколько секунд назад Яна Куницкая с рычагом локтя, закончился бы сдачей поединок, но здесь была допущена ошибка, и теперь уже Заира Дышекова. Вы помните тот поединок как раз Заиры Дышековой? И вот, кстати, Заира выходит на болевой и делает этот болевой. Да, ритм, смазанный. すぐに押し込んでいった。今バックをね、キム・ジオン取ろうとしたんですが、スススッと横移動して、すぐに辛めに押し込んでいった。アマゾネスです。左ボディが、左ボディ、左ボディ、しかもそこから上から押し込んでいきます。左ボディを引かせましたよね。僕もう一回の仁王立ちみたいですね。 大沢さんが、大沢さんが、これバック取られましたが、でも、リターンの方も、このグリップさせましたね。止めるんじゃないですかね。抜けた。来ましたね。あとやっぱその、この首投げ。これですね、これですよ。これもさっきの何度も、これも必ずバック取られるんですよ、これ。打とうと思えば打てるのに。 チョーク入りましたね。まあ、ならば、チョークで決めてしまおうということか。ワンフォワン、ワンフォワン、サイダーソー、サイダーソー、サイダーソー前に行こう。え、もう、はい。いや、マイラ、enquanto a partida até então não tinha tentado levar a luta pro solo。
É justamente o que ela fez. E vai golpeando, batendo firme com o punho direito. Outra vez o punho direito, se esquivou bem. Soltou mais uma vez a bomba. E consegue aí. Olha a trocação, conectaram os golpes, sentiu de novo a direita. Vai pra cima, manda. Chute alto também conectado. Vai na trocação, não sei se vai dar. Agora busca a perna, tenta sobreviver, tenta resistir. Os golpes de esquerda no ground and pound. Outra vez, agora a direita, responde a Mayra. Pela primeira vez o golpe conectado da Mayra. Primeiro round, vale o cinturão peso galo. Outra vez a direita entrou. A direita da Amanda Lemos entrou e entrou bonito mais uma vez. Outra vez na combinação, tenta encurtar a distância a Mayra. Mas ambas foram bloqueadas. Boa direita! Mais uma vez o direto. Tenta ali buscar a perna. Só que deixou a cabeça livre para tomar uma série de golpes duríssimos. Consegue mesmo assim aplicar a queda. É resistente, é guerreira, não desiste, Amara. Impressionante. Você ligado conosco, acompanhando na Band e no Band Sports. Mais um grande evento de MMA. Olha só o que fez a Mayra! Impressionante! Amanda Lemos e Mayra Cantuária. Bom cruzado de direita na sequência à esquerda. Responde a Mayra. Curtindo o maior evento de MMA da América Latina. Bom chute alto, entrou à direita. Bom chute alto, entrou na sequência à direita de Amanda Lemos. Tirar com os dedos. Mas bela queda aplicada. A Amanda justamente tenta ali se agarrar nas costas. Para ficar grudada e evitar uma maior combatividade. Mas fez bem a raspagem. Um dos sinais, mas já desistiu da posição. E agora Amanda, quando começava a tentar o ground and pound. Aplica algumas joelhadas, tentou ali a rasteira, mas deixou as costas ali, hein? Ou ela vai tentar uma queda. A Mayra tenta de novo. Boa direita da Amanda. Não entrou com muita força. Agora a esquerda, hein? Boa combinação. Ajoelhada. Vai pra cima, Amanda. Outra vez ajoelhada duríssima. A Mayra aguenta, suporta, resiste. E aí o Flávio já paralisa a luta. E parece menos um ponto. Na grade, a Mayra gira, gira, gira e consegue a queda. Mas a Amanda consegue, de maneira muito inteligente, não ficar por baixo. E agora buscou, olha o pescoço, vai buscar a finalização. Gira pra lá, sai da posição, a Mayra é guerreira. Protagonizada por Amanda Lemos e Mayra Cantuária, Romã. De novo, Ivan. Outra vez ela tenta a peruana. Vamos ver. Ali a meia volta para tentar fugir. E agora tá por cima. 27-28. 28-28. 28-28. Portanto, decisão dividida. E o cinturão continua com Amanda Lemos. Vitória de Amanda Lemos. Ela segue com o cinturão. Side kick again from her. High right round kick from Juliana Vedder. That was a nice one. 100%. Don't let her take a break. Up to strike. Very nice outside present kick on that one. Vedder got a forearm guard against the round kick and got caught with a jab. Side kick and again almost fold her in half like origami. Cuts it again down the center. That side kick of Holly Holm is exquisite. And I think Vernon has landed a strike this round. There's a good stiff cross from Holm. Holly pulls her back into the corner. Teaching the TIE fighter how to kick. Midsection, side kick sends her back from poses. It has been the weapon of choice for Holly Holm tonight. It's a great roadblock technique for her. Stops all progress going toward her. Catches the kick. The support. Holly Holm. She saw that kick coming. It's the leg kick. And referee says get up. Good jab. Doubles up and in. Then they rub a leg for a moment. Backs up against the
legs here, trying to suck those hips in. Yeah, nice little grab. Stop it. Yeah. Wow.